Vamos a mais um momento da nossa liturgia da palavra. Momento de fé, de introspecção, de meditação. Vamos ouvir o que Deus tem para nos falar. Se nós não dedicarmos um momento do nosso dia para a espiritualidade, nós vamos nos profanizar, nós vamos nos secularizar e perderemos a salvação eterna. É bem provável que percamos a salvação eterna. Então vamos ouvir o que Deus nos transmite. Liturgia de 26 de novembro de 2021, sexta-feira, 34ª semana do tempo comum. A cor dos paramentos litúrgicos é verde e no rito da celebração temos o ofício do dia, antífona da entrada. O Senhor fala de paz a seu povo e a seus amigos. E a todos que se voltam para Ele. Salmo 84, versículo 9. Oração do dia. Levantai, ó Deus, o ânimo dos vossos filhos, para que, aproveitando melhor as vossas graças, obtenham de vossa paternal bondade mais poderosos auxílios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Assim seja. Primeira leitura, leitura da profecia de Daniel, capítulo 7, versículos do 2 ao 14. Eu, Daniel, tive uma visão durante a noite. Eis que os quatro ventos do céu revolviam o vasto mar, e quatro grandes animais diferentes uns dos outros emergiam do mar. O primeiro era semelhante a um leão e tinha asas de águia. Ainda estava olhando quando lhe foram arrancadas as asas. Ele foi erguido da terra e posto de pé como um homem e foi-lhe dado um coração de homem. Eis que surgiu outro animal. O segundo semelhante a um urso, que estava erguido pela metade e tinha três costelas nas falces, entre os dentes. Ouvia-se dizer: vamos, come mais carne. Continuei a olhar, e eis que assomou outro animal semelhante a um leopardo. Tinha no dorso quatro asas de ave, e havia no animal quatro cabeças, e foi-lhe dado poder. Depois eu insistia em minha visão noturna, e eis que apareceu o quarto animal, terrível, estranho e extremamente forte. Com suas dentuças de ferro, tudo devorava e triturava, calcando aos pés o que sobrava. Era bem diferente dos outros animais que eu vi antes, e tinha 10 chifres. Eu observava estes chifres, e eis que apontou entre eles outro chifre pequeno. E, em compensação, foram arrancados 3 dos primeiros chifres. E eis que neste chifre pequeno havia uns olhos, como olhos de homem, e uma boca que fazia ouvir uma fala muito forte. Eu continuava olhando, até que foram postos uns tronos, e um ancião de muitos dias aí tomou lugar. Sua veste era branca como a neve, e os cabelos da cabeça como lã pura. Seu trono eram chamas de fogo, e as rodas do trono como fogo em brasa. Derramava-se aí um rio de fogo que nascia diante dele. Serviam-no milhares de milhares, e milhões de milhões assistiam-no ao trono. Foi instalado o tribunal e os livros foram abertos. Eu estava olhando para o lado das palavras fortes que o mencionado chifre fazia ouvir, quando percebi que o animal tinha sido morto, e vi que seu corpo fora feito em pedaços e tinha sido entregue ao fogo para queimar. Percebi então que, retificando, percebi também que aos restantes animais
foi-lhes tirado o poder, sendo-lhes prolongada a vida por certo tempo. Continuei insistindo na visão noturna, e eis que entre as nuvens do céu vinha um como filho de homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno que não lhe será tirado, e seu reino um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor, graças a Deus. Agora o salmo responsorial que está na profecia de Daniel, capítulo 3, versículos 75, 76, 77, 78, 79, 80 e 81. Refrão 59b. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Repetamos. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Repetamos! Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Aclamação ao Santo Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Levantai vossa cabeça e olhai, pois a vossa redenção se aproxima. Texto de Lucas 21, versículo 28. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas, capítulo 21, versículos de 29 a 33. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Naquele tempo, Jesus contou uma parábola. Olhai a figueira e todas as árvores, quando vedes que elas estão dando brotos, logo sabeis que o verão está perto. Vós também, quando virdes acontecer essas coisas, ficais sabendo que o reino de Deus está perto. Em verdade, eu vos digo, tudo isto vai acontecer antes que passe esta geração. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos agora à liturgia comentada. É importante termos mais de uma opinião, porque aí nós teremos o poder do discernimento. Uma delas é do livro Palavra e Vida 2013 da Igreja Católica. Jesus anuncia a chegada de novos céus e nova terra. Quando começarem a acontecer essas coisas, reanimai-vos e levantai as vossas cabeças, porque se aproxima a vossa libertação. E continua, quando virdes que vão sucedendo essas coisas, sabereis que está perto o reino de Deus. Há tanta violência, ambição, injustiças ao nosso redor, que julgamos que nosso mundo não tem mais jeito. Mas Jesus nos manda erguer a nossa cabeça e a não desanimarmos. Sua doutrina de amor, sem alarde, em silêncio, leveda toda a massa do mal. Agora, deixa eu ver se eu consigo outra no dia a dia com o Evangelho 2016. Outra interpretação, aquela foi muito curtinha, né? Muito vaga. Vamos ver outra aqui. Jesus avisa: o céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não passarão. A presença e a incidência das comunidades cristãs no mundo
são testemunho de que as palavras de Jesus continuam válidas e atuais. A parábola da figueira é uma alerta, é um alerta para a realidade do reino de Deus que está sempre se aproximando. O reino de Deus nada mais é do que a justiça que anuncia e denuncia, provocando transformações em todos os níveis de relações humanas. O reino se aproxima e torna-se presente sempre que a justiça triunfa, criando relações determinadas pelo espírito de partilha e fraternidade, levando todos a usufruírem a liberdade e a vida. A mensagem é de esperança e libertação. O Filho do Homem tem nas mãos as rédeas da história e libertará todos os que lhe são fiéis na construção da nova história. Interpretação muito vaga, né? Vamos ver aqui do Antônio Carlos Santini, que ele costuma ser mais explicativo algumas vezes. Então, vamos lá, né? Mais uma interpretação é a liturgia comentada do nosso líder da comunidade Nova Aliança. E-mail santini@novaalianca.com.br. Minhas palavras não passarão. São tempos de ateísmo estes tempos, um século materialista, quando as pessoas vivem como escravos da matéria, sacrificando penosamente os dias de sua vida em troca de coisas que passam. Aliás, se como afirma Jesus, passarão o céu e a terra, então todas as coisas são efêmeras, não duram para sempre. Aqui se revela toda a fragilidade deste mundo. Aqui a traça corrói diplomas de mérito e a ferrugem devora tesouros acumulados. Aqui as juras de amor se mostram mentirosas. Aqui as torres edificadas pela soberba humana caem por terra em alguns minutos. Ao contrário, a mensagem de amor que Cristo traz ao mundo tem valor de eternidade. Seus princípios são eternos como o próprio Deus, sua fonte. Quando a matéria se reduzir a pó, as palavras que Jesus nos falou continuarão tão vivas quanto no momento em que foram pronunciadas. A geração do tempo de Jesus presenciou o fim de um mundo. Quando as legiões romanas incendiaram Jerusalém, passando a população a fio de espada, teve seu fim o mundo do antigo Israel. Demolido o templo, silenciados os hinos de louvor, interrompidos para sempre os sacrifícios de animais, a ruína de Jerusalém era definitiva. Ainda hoje, na esplanada do templo, apenas se vê o muro das lamentações, menos que uma sombra do antigo Fausto. A um judeu daquele tempo, era impensável que tudo acabasse daquele modo. Também a nós, em uma civilização que perfura túneis nas cordilheiras e envia astronautas pelo espaço sideral, domina o átomo e clona os animais, pode parecer impensável que toda esta construção humana tenha fim. Mas há indícios que erguem um alerta para a civilização. As profundas alterações climáticas, em boa parte causadas pela interação do homem no ambiente, sinalizam com furacões e tsunamis, rios secos na Amazônia, buraco na camada de ozônio, degelo das calotas polares, ao lado de novas epidemias que parecem incontroláveis. Jesus de Nazaré apela para nossa prudência. Se somos capazes de reconhecer a aproximação do verão, quando a figueira começa a soltar seus brotos, por que não perceberíamos também o momento de modificar nosso estilo de vida e buscar as coisas que não passarão? Orai sem cessar, irmãos e irmãs, sem perder um instante, apressei-me em observar teus mandamentos. Salmo 119, versículo 69. Muito boa essa reflexão de Antônio Carlos Santini. Vamos ao santo do dia, um texto do padre Evaldo César de Souza, missionário redentorista. Escreve para o site a12.com. Da minha parte, podem utilizar à vontade as imagens e textos dos meus endereços eletrônicos, o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomacielda rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel e Instagram
Instagram é Paulo Roberto Maciel 6/. 26 de novembro é dia de São Leonardo de Porto Maurício. Seu nome, Paulo. Nasceu no ano de 1676 em Porto Maurício, Itália. Filho de um capitão da marinha, o menino ficou órfão muito pequeno. Foi então levado a Roma para concluir os estudos no Colégio Romano. Depois foi para o Retiro de São Boaventura, onde entrou para a Ordem Franciscana e vestiu o hábito, tornando-se o Frei Leonardo. É, ele mudou o nome, passou a ser chamado de Frei Leonardo. Passou grande parte da vida em Florença. Era um empolgante pregador, destacando-se sobretudo na explicação da paixão de Cristo. Santo Afonso de Ligório, seu contemporâneo, dizia que ele era o maior missionário daquele século. Também é considerado salvador do Coliseu ao promover pela primeira vez a liturgia da Via Sacra naquele local, que definiu como santificado pelo martírio dos cristãos. Este gesto evitou a total ruína daquele monumento. A celebração da Via Sacra em seu interior se tornou tradição e a histórica construção passou a ser preservada. A tradição permanente, aliás, a tradição permanece, pois até hoje o próprio Pontífice, toda sexta-feira da Paixão, faz a Via Sacra no Coliseu em Roma. São Leonardo morreu em 1751. No seu querido retiro de São Boaventura, em Roma. Reflexão. São Leonardo de Porto Maurício era devotíssimo do Sagrado Coração de Jesus, na forma da adoração ao Jesus Eucarístico e devoto da Virgem Maria, que lhe salvou a vida num tempo de incurável doença. Toda sua vida, penitências e orações convergiam para redimir as pessoas pela força da pregação e vivência do Evangelho. Oração. Ó Deus Todo-Poderoso e cheio de bondade, que fizestes de São Leonardo notável mensageiro do mistério da cruz, concede por sua intercessão que, reconhecendo na terra as riquezas da cruz de Cristo, mereçamos alcançar nos céus os frutos da redenção por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Assim seja. Shalom Adonai, uma expressão hebraica que significa a paz de Deus. El Shaddai, significa Deus onipotente, Deus todo-poderoso. Ele proverá, creia, se for para o seu bem, ele providenciará. E Maranatá, do aramaico, dialeto de Jesus. Ou Maranata, com a tônica na penúltima sílaba, como dizem nossos irmãos separados, os evangélicos, os protestantes. Mas não importa a pronúncia. O significado é o mesmo, vinde Senhor Jesus, um dia ele vai voltar. Só temos que nos arrepender dos nossos pecados para ganharmos a vida eterna no julgamento final, na parusia.